É estranho, mas sinto que o bastão está se tornando parte de mim. Acho que comecei a entender. Parece que sinto as memórias do Isso e ouço a sabedoria deles. Agora entendo o que diz sobre as fontes serem mais concentradas. Eu me sinto diferente. Muitas coisas são diferentes aqui, Dicasta. O tempo vai mostrar isso. Atlântida aguarda. Eu tenho uma regra absoluta. Nossa tecnologia não pode ser usada em meus civis humanos. Os corpos deles não aguentam tanto poder. Isso é uma máxima para os Isso. Então... eu posso ir? Qual deve ser a primeira tarefa da Dicasta? Nem Atlântida é uma sociedade perfeita. Ela anseia por equilíbrio. Seja esse equilíbrio. Então, quando seu papel como guia estiver cumprido, ela pode alcançar a perfeição. Não se preocupe. Você já ganhou o meu respeito, o que é em si um desafio. Dicasta, sua eminência Atlas humildemente pede que você o encontre em sua doma para falar de um assunto importantíssimo. Certo. Vou me lembrar de ir até lá. Sua eminência? Esse lugar tem mais reis do que espada.